Muitas vezes você se olhou no espelho e viu alegria. Planejou seu dia com base na vida que leva com sua família. Estava frio, você se aqueceu. No calor, a praia para refrescar. À noite, um lanche para relaxar. Mas quantas vezes você enxergou o outro, aquele que no escuro da noite chorou, pensando com carinho no pai que não o visitou, do sofrimento do bullying que na escola despedaçou. No preconceito que a cor da pele revelou, na dor da fome que ainda não cessou, e que não permite o aprendizado, alimentando ódio e rancor. O espelho nos revela muitas coisas, não só sobre o que somos, mas também sobre o que queremos, empatia, ódio ou amor. A vida nos permite escolhas, não deixe que um dia ela possa nos impor.